We're gonna make it.
Fala aí, galera do Cifra Club, eu sou o Vinícius Dias e agora eu vou ensinar pra você as linhas de guitarra da música Run, do Foo Fighters. Eu tô aqui com a minha guitarra modelo Benson Pacer STX. Eu também preciso regular uma distorção pra tocar as partes mais pesadas da música, além de um timbre clean com algumas modulações como chorus e reverb. No meu amplificador, eu optei por uma simulação de timbre clean. As configurações da equalização estão assim: o grave em 80%, o médio em 60% e o agudo em 50% ao centro. Já na hora do timbre clean, eu apenas opto também por utilizar o chorus e também um pouco de reverb e delay junto do meu som. Bom, você pode ver no meu pedal de Tune Chorus da Nig que a configuração está bem pouquinha, mesmo para dar uma ambiência e conseguir alguns sons harmônicos que são interessantes para a sequência. Na hora do drive, na hora da distorção um pouco mais pesada, eu utilizo o meu pedal Hot Drive da Nig, que não é um pedal de alto ganho, porém você pode ver que a chave ganho está um pouco mais aberta. E meu tone também mais aberto para poder dar presença e peso ao som. A partir de agora eu vou mostrar para você parte por parte da música, a começar pela introdução, que é também o refrão da música, sendo tocada numa dinâmica bem baixinha agora no início. Dá pra perceber a presença de até três guitarras tocando ao mesmo tempo durante essa introdução, esse refrão, tá bom? A guitarra que eu chamo de 1, a guitarra 1, então, vai fazer o arpejo nos seguintes acordes, ó. No Dó com nona. No Lá menor com sétima e décima primeira. No Mi menor com sétima. E no Ré maior. A guitarra 2 segue a ideia de arpejo, porém aqui atrás no braço do instrumento. Ó. Você vai tocar então no Dó com nona, no Lá menor com sétima e décima primeira, Mi menor com sétima, e no Ré com décima primeira. Essas duas primeiras guitarras repetem a progressão no arpejo por várias vezes, tá? Enquanto o refrão estiver sendo tocado aqui na introdução, você tem que ficar de olho aí na cifra, porque é só essa sequência. A terceira guitarra vai entrar logo no finalzinho dessa introdução, desse refrão, fazendo um riff para dar mais ambiência pro som. Confere aí. Então vamos lá. Durante a introdução, você toca uma sequência bem simples, arpejando os acordes que eu te mostrei, tá? Você tem que ficar atento, porque na sonoridade desse trecho aqui tem algumas coisas que são muito importantes. A guitarra, além de usar um pouco de reverb e delay, utiliza também uma espécie de chimer e também um chorus que dá para confundir como se fossem várias guitarras tocando ao mesmo tempo. Portanto, a execução é simples. A diferença no som que você vai fazer nesse trecho aqui fica por conta dos efeitos e também da sonoridade. Já a outra guitarra, a guitarra 2, toca praticamente do mesmo jeito, porém em outra região. Veja só.
guitarra 3 aparece no finalzinho da introdução, desse refrão que você tá vendo aqui no início da música. O som dela vai crescendo aos poucos no fundo, tá? E o objetivo dessa guitarra aqui é criar uma ambiência. Ou seja, ela é a menos importante nesse primeiro momento. Toca assim, ó. Depois do refrão na apresentação da música, quem vai ficar por conta de subir a dinâmica é o interlúdio, que nada mais é do que uma passagem ligando alguns trechos de uma música, tá bom? No interlúdio, você vai observar que é tocado o mesmo riff pelas duas guitarras. A diferença é o momento da entrada de cada uma delas. E logo na sequência, o vocal vai iniciar cantando a primeira parte da música, que é uma estrofe de letras. De novidade, você só tem a terceira guitarra, que vai entrar fazendo um riff uma oitava acima das outras duas. Olha só. Depois então que a introdução com um refrão bem light acaba, a guitarra vai começar a puxar a dinâmica da música pra cima, tá bom? O riff que você vai tocar, tanto no interlúdio quanto durante a primeira parte, é bem simples. Olha só. E aí, você precisa ficar de olho no que vai acontecer com a progressão, tá bom? A base vai tocar isso aqui por 4 vezes durante o interlúdio e mais 8 vezes durante a primeira parte, tá bom? Então é só repetir 12 vezes. 4 no interlúdio e 8 durante a primeira parte. A guitarra 1 entra depois, tocando na metade do interlúdio, a mesma coisa que você acabou de aprender. Porque aí vai aumentar ainda mais o peso e as duas guitarras continuam tocando isso juntas até o final da primeira parte. Certo? Então é só você tocar igual, porém prestar atenção na entrada. Essa guitarra 1, ela entra um pouquinho depois para dar mais corpo ainda. E a diferença fica por conta da guitarra 2, que vai entrar na metade da primeira parte, tocando praticamente a mesma coisa, porém com notas oitavadas. Você vai tocar na nota Mi e na nota Mi também, ó. Só que elas estão oitavadas. Uma grave e outra mais aguda. Ok? E aí você vai fazer a mesma ideia, só que ao invés de usar pull-offs, aqui em cima, você vai utilizar bends, ó. E aí você vai repetir por mais 4 vezes isso aqui durante a primeira parte da música. Agora vem a ponte da música, um momento de transição que vai ligar essa primeira parte ao primeiro refrão com mais dinâmica. Preste atenção, pois o que vai acontecer nessa primeira ponte aqui também vai ser repetido nas demais, ok? E as 3 guitarras vão tocar nesse momento. Uma das guitarras apenas vai segurar a base, tá? Tocando em cima dos seguintes acordes. No Dó com quinta. No Sol com quinta. No Ré com quinta. No Mi com quinta. Lá com quinta. E no Dó com sétima e nona. A outra guitarra, que eu chamo de guitarra 1, faz passagens tocando em double stops com intervalo uníssono. E a guitarra 2 dá um corpo maior para a sequência, apenas marcando nas tríades referente aos power chords, né, que a guitarra 1 tocou. São esses aqui, ó. O Mi menor, Sol maior, o Lá com nona, nessa primeira forma aqui,
aqui atrás também, o Dó com nona. A gente tá alterando o baixo aqui, mas ele não deixa de ser um acorde Dó com nona, ok? E também o Dó com sétima e nona. Esse tanto de guitarra tocando coisas diferentes que faz a sonoridade dessa música ser marcante e também com bastante ambientação. Saca só. Agora, atenção, que o que eu vou falar aqui é o que acontece em cada detalhe da ponte da música, tá bom? Uma das guitarras vai seguir a progressão que tá aí na cifra pra você. O ritmo que você toca, então, no Dó com quinta, no Sol com quinta e também no Ré com quinta é assim, ó. Depois disso, vai fazer aquela passagem no riff normalmente. E aí vai voltar tocando do mesmo jeito em cima dos mesmos acordes. E a diferença agora fica por conta do final da progressão da ponte. Uma das guitarras pode tocar marcando em cima dos acordes desse jeito aqui, ó. De forma bem simples e bem solta mesmo, tá? Não precisa ficar com tanta regrinha nesse momento aqui. Agora, eu vou tocar como a guitarra base, então segura a ponte pra você ver, ó. A guitarra 1, aquela que faz os riffs que aparecem mais, vai tocar uma progressão que vai ajudar a dar ambiência e deixar a sonoridade dessa parte aqui ainda mais legal. Aqui nas tablaturas estão algumas indicações de acordes para você, tá vendo aqui, ó, logo na sequência. Mas você não vai tocar diretamente em cima de nenhum desses acordes. Eles estão aqui para indicar para você em qual acorde a harmonia está no determinado momento, para que você não fique perdido enquanto estiver estudando ou até mesmo tocando. Beleza? Vamos lá então. Durante o Dó com quinta, o Sol com quinta, o Ré com quinta e também durante aquele riff, você toca assim, ó. E depois, durante a repetição, né, no Dó com quinta, no Sol com quinta, no Ré com quinta e naquela progressão de acordes no final, você toca isso aqui, ó. Beleza? E aí já prepara para o refrão. Essa subida, ela é proposital para acontecer isso, tá bom? A guitarra 1, então, em sequência durante a ponte, fica assim, ó.
E agora é hora de aprender a parte mais importante da música, o refrão. Você já aprendeu aquele lá no início, mas ele funciona como uma espécie de introdução, tá? Agora é que o pau vai quebrar de verdade aqui, tá? Dá pra notar as três guitarras fazendo coisas bem distintas e firme nessa sequência aqui. A guitarra base vai tocar em cima dos acordes de Dó com quinta, Lá com quinta, Mi com quinta e no Ré com quinta. A guitarra 1 também vai tocar nesses acordes aqui, porém ela faz umas passagens em cima de cada um dos acordes, entre ali esses acordes, tá? A guitarra 2 vai tocar um riff nas cordas mais agudas com a intenção de dar uma ambiência para a sequência. Percebe só. No refrão, a guitarra base vai iniciar apenas marcando em cima dos acordes que estão aí na progressão. Assim, ó. Depois dessas duas vezes que a guitarra base apenas marca a progressão, ela vai fazer junto das outras guitarras no refrão o riff principal desse momento, que é assim, ó. E no final do refrão, todas as guitarras fazem a convenção que fica indicado para você entre os parênteses, esses acordes de Mi com quinta e Ré com quinta que tem aí, tá? Você tem que prestar atenção no que vai ser feito, mas isso aqui só vai ser feito dessa forma nesse primeiro refrão. A partir dos próximos, vai entrar um novo acorde também para vocês treinarem junto e fazerem a sequência, mas não muda muita coisa não. Então, no final do primeiro refrão, toca assim, ó. Certo? E a guitarra 2, usando aquela mesma sonoridade com os efeitos do início da música, toca uma progressão bem simples, tá? Nas primeiras cordas aqui, assim, ó. Com o objetivo apenas de dar ambiência mesmo. Depois desse primeiro refrão, algumas coisas vão voltar a se repetir na estrutura da música, como é o caso da segunda parte, que você vai tocar igual tocou a primeira, a ponte e o próximo refrão também. Portanto, isso é para te lembrar que você sempre tem que ficar de olho na cifra para fixar a estrutura e não deixar passar nenhum detalhe, beleza? De novidade agora, você tem o solo da música, olha só.
solo dessa música é bem legal. Você vai tocar uma progressão que na maior parte das vezes é em quintas, tá bom? Eu sugiro que você divida em duas partes para poder aprender e que você também use na terceira corda e na primeira corda juntas para fazer essa passagem durante todo o trecho aqui, tá bom? Bom, a primeira parte dela é assim, ó. E a parte 2 inicia do mesmo jeito da parte 1, porém a diferença vai ficar por conta do final, olha só. E agora eu vou tocar o solo todo em sequência para você ligando a parte 1 na parte 2 para você ver como fica. Depois do solo, vai voltar para o refrão e agora já encaminhando para o encerramento da música. Olha só, muita atenção nesse refrão, que ele tem uma pequena diferença na estrutura dos acordes, ok? Porém, é coisa que só de bater o olho você vai observar logo no início agora, beleza? No final da música, as guitarras vão voltar tocando aquele riff característico, né? Pum, dom, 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 dom. Porém, com algumas variações na estrutura, olha só. Olha, a parte final da música é quase igual ao interlúdio e as estrofes. Claro que tem umas diferenças, tá bom? Elas sempre vão ocorrer no final de cada uma dessas frases, portanto você tem que ter atenção, certo? A gente vai tocar em duas guitarras também aqui, que são as mais importantes. A guitarra 1, que toca a parte mais grave, faz assim, ó. E a guitarra 2 segue praticamente do mesmo jeito da guitarra 1, só que muda, né? Ela faz a voz mais aguda e também as passagens são feitas, né, com notas oitavadas na região da casa 9 também, todos os harmônicos. Presta sua atenção, ó. E aí, curtiu? Espero que você tenha aprendido e também tenha gostado. Mande seu comentário pra gente com as músicas que você quer aprender também aqui no Cifra Club. Um abração e até a próxima.